Sérgio. Um homem livre. Obrigado, cara. Você é grande. Não houve nenhuma morte, Sérgio. Vamos nos conhecer. Até breve. Desarma a bomba. Não há perigo. Minha família. Meu filho. Eu vou desarmar a bomba. Logo, logo. Solta isso aqui. Você pode ir lá. Me diz onde é que está essa bomba. Eu não sei. Como não sabe? Eu mandei um dos meus colocar a bomba. Mas chama esse cara. Fala com ele. Ele está morto. Calma. Calma. Se controla. Eu cumpri a minha parte. Você vai cumprir a tua. Eu vou repetir a você, Tony Castellamare. O homem está morto. O nome dele? Brasiliano. Um dos seus matou o Brasiliano. Brasiliano infiltrado. Era. E agora nós, você e eu, temos que descobrir aonde ele colocou essa bomba. Isola a área, Felício. Levanta as digitais do quarto depois da área toda. Ah, o copeiro está consciente, está na enfermaria, interroga ele. Vocês dois vêm comigo, vamos checar as câmeras de segurança do hospital. Cara, tô com vontade de uma coisa que você nem imagina. É... Una donna, mulher. Depois. Ah, eu já sei. Una cajadinha. Menos que uma cachaçinha, tu diz. Uma grapa, whisky. Eu quero um pingado com pão na manteiga. Va bene. Oh, para na esquina, no boteco. Trabalhas na casa? Então, meu amigo, um pingado com pão na manteiga. Olha, você tira o miolo, passa pouca manteiga, esquenta um bocadinho e traz, tá? Que nem uma canoinha. E você, Tucci, um pingado? Não, eu não bebo cerveja. Vabbè, una cachaça. Agora uma mulher. Boa sorte, Sergião. Se cuida. Andiamo. Oi. Boa tarde. A minha mãe, Mara Vilar, está me esperando. Ô, filha. Tá melhor, mãe? Tô. Tô melhor. Descansei bastante, dormi. Tô melhor, sim. Desculpe por ontem. Mãe, claro. A gente se assustou. Você é sempre tão controlada, nunca deu um piti. De repente foi bom, né? Assim você vai poder se olhar melhor agora. É, pode ser. Eu vou conversar com a doutora Helena hoje. Vamos ver sua avó? Uhum. Mamãe? Ô, Maura. Maura... Esse hotel já não é o mesmo, Maura, porque eu peço cerveja, eles não me dão. Eu quero dançar na piscina, eles não deixam. Eu vou reclamar com o Bruno. Mamãe. Ai, Maura, eu sei
que eu tô de volta pra essa gaiola, Maura. Ai, ó, você tá bem? Eu tô ótimo. Já enganei a enfermeira 7 vezes, quer ver? Peraí, ó, ó. Aqui. Ó, ó, ó. Um. Ó, vai contando, dá a mãozinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ai, você não existe. Eu escondo aqui debaixo. Bonitinha. Minha fofa, linda. Recebi esse e-mail aqui, entrei no link, e essa cena aqui dantesca, fantástica. Boa tarde. Pode aguardar na sala VIP, porque o avião tá quase pronto. Muito obrigada. Não tem nada pra me dizer? O Rudy é meu amigo. Muito íntimo. Você não confia em mim, Bruno. Não posso aceitar. Não posso aceitar isso, meu amor. Fala baixo, Bruno. O cara tá... colado em você lá, essa foto, você colada nele. Fala baixo. Fala baixo, fala baixo. Não posso aceitar a gente viver junto. Você é minha mulher. Você é minha mulher. Fala baixo, Bruno. A gente vai viver na mesma casa, meu amor. Logo, daqui a pouco a separação vai sair, o divórcio vai sair, vai estar tudo certo. A gente vai ficar junto, eu e você. Eu não posso aceitar esse negócio. Já te falei, meu divórcio vai sair daqui a pouco. A gente vai ficar junto. Você não acredita, né? O problema não é esse, Bruno. O problema não é acreditar ou não acreditar. É o problema, então. Qual é o problema? Eu tô assustada, Bruno. Assustada? Tô com medo. Com medo de quê? Tô com medo de você. Você é muito agressivo. Agressivo? Eu? Fui uma vez agressivo, só. Nada demais. Ontem na praia, Bruno, ontem na praia você foi muito agressivo. Eu fui agressivo? Ontem na praia eu fui agressivo? Não, mamãe, aquilo é nosso espírito de aventura, essa loucura que dá na gente, isso não é demais. O que aconteceu ontem não é amor. Como? Não é amor, amor, eu amo você, sou apaixonado por você. Você tá na dúvida entre aquele drogadito e eu? Não. Não existe ninguém, Bruno, nunca existiu. Talvez eu tenha bebido um pouquinho demais ontem. Eu tava dançando com o Rudy. Daí, não ia acontecer nada, Bruno. Não ia acontecer nada. Não. Você não pode ter sido dos meus amigos. Meu amor, o Rudy. O Rudy tá apaixonado por andar de quatro. A pessoa baba quando vê você. Fica babando. Eu nunca traí você, Bruno. Nunca. Nem você, nem ninguém. Você pode ter certeza que se um dia eu me apaixonar por outro homem, você vai ser o primeiro a saber, e antes que aconteça alguma coisa. Você é minha, viu? Com licença, senhores. A aeronave está pronta. Ótimo. Minha mulher. Essa é minha. Eu só quero te pedir uma coisa, Bruno. Para de implicar com o Rudy. Não me proíba de ver as pessoas que eu gosto. Por favor. Rodrigo, me dá a carta da Nina. Pedro? Meu pai não vai saber. Pedro, não dá. Olha aqui, Pedro. Se você quer enganar o seu pai, você pode até enganar. Mas eu não posso enganar o Dr. Bruno, entendeu, Pedro? Eu não sou filho de pai rico, Pedro. Eu sou. Quanto é que você quer pela carta, hein? Mas, Rodrigo, pelo amor de Deus, eu tô fazendo qualquer negócio pra ter a Nina. Pedro, dá essa caneta pra matar esse bloco aqui. Nina, minha menina. Não me deixe. Longe, que assim longe fica meio difícil eu ter um filho de você. Te amo hoje e sempre. Beijos, Pedro. Você é doido de ter um filho agora? Sou. E você tem como sustentar? Não tenho. Então eu não tô entendendo. Nem eu, Rodrigo. Nem eu tô entendendo. Pedro. Boa noite. Tudo. Aqui. Obrigada. Por nada.
A senhora deseja alguma coisa? Desejo. João, viu o que eu vi? Chegou hoje cedo sozinha, camarada. Acho que eu vou me dar bem. Ai, Mimi. Oi. Eu não consegui pegar a carta de demissão da Nina. Tá lá com o Rodrigo. Eu ligo na casa dela, ela não atende. Eu ligo no celular, ela desliga. Eu bato na porta, ela não abre. Eu dou um beijo na boca, ela não percebe. Tiro a roupa dela, ela vira uma estátua. Aí eu acordo. E ela não tá mais comigo. Ai, Pedro, a Nina tem razão, sabia? Isso é um poema. Mimi. Fala. Leva pra ela. Ah, eu tenho cliente agora, Pedro. Ah, quebra essa pra mim, Mimi, por favor, vai. Tá bom. Depois eu levo. Precisa isso aqui? O que você tá fazendo é crime. Um crime. Tony, eu não queria fazer isso. Mas eu tenho certeza... Eu tenho certeza que você vai entender. E eu queria ter certeza que aquela bomba não explodiu. A bomba não explodiu. A sua família está bem, acredite. Então tira isso aqui. Aonde é que você está? Num lugar seguro. Afastado da cidade. O Sérgio está bem. E você? Está livre. A Helena está do meu lado. Ela vai falar com você. Helena. Eu cumpri o nosso trato, o combinado. O Sérgio está aí com você. O Tony é o melhor. Eu montei toda a estratégia. Eu vou abrir o bunker para você. Que horas que você pode estar lá? Daqui a uma hora. Às quatro. Ok, compro o guia São Paulo, página 17H5. É uma estrada pequena. Eu vou estar lá. Até mais. Até mais tarde. Tony, hoje, daqui a pouco, esta noite, você vai ter um grande encontro, o maior encontro da sua vida. Guri? Ele vai estar lá. O homem que matou as suas filhas, Tony Castellamare, na sua frente. A sua vendetta, a sua sagrada vendetta. Como? No bunker. Na reunião do conselho. Eu preciso falar com minha família. Agora. Você vai falar. A sua família está livre. Acredite, você vai falar. Paulo. Dimmi. Tu não viu o Tony. Não sabe onde ele está. Me mata de uma vez. Me diz o que aconteceu com o Tony. Mamma Freda, escusa-me. Gente, vamos acreditar. O Paulo, ele não mentiu. Ele fez tudo o que ele pôde. Eduardo, Juliana, Gustavo, vamos ligar lá fora, vai. Eu quero saber do meu papá. Eduardo, obedece a Nícia, vá. Andate via, vá brincar, sobe, vá. Eu, hein? Parece que vocês estão num velório. Mamma. Daqui a pouco o Tony vai aparecer lá na porta, dando risada da gente. Você tem razão. O Tony tem uma força, tem uma coragem, eu tenho certeza que ele tá bem, dona Freda. Ele é um... Você não conhece o Tony, Lígia. Você tem razão, eu fiquei pouco tempo com ele, mas... Você tem razão, Nícia. Mas esse tempo que eu fiquei com ele foi muito bonito, intenso, muito intenso. Eu nem sei se eu tô apaixonada por ele, dona Freda. Eu nem sei. Mas a experiência que eu vivi com o Tony foi muito especial. Foi fascinante. Acho que eu nunca vivi isso com ninguém na minha vida. Ai, acho que é amor. Eu torço pra ser amor. Seu filho é um homem... É um homem... Nobre. Um homem nobre.
E nas veias dele corre um sangue bom. Mas ele não está aqui. Onde ele está, meu Deus? Vocês erraram de não me levar. Eu sou um homem vecchio. Não tenho nada a perder. Eu entrava lá, enfrentava, entrava na fortaleza do bicheiro e tirava o Tony de lá. Pronto. Olá, Freda. Tony. Filho! Filho meu! Eu quero escutar tua voz. Mama, sou eu. Sim, sim. É quando você volta, filho. Eu quero te abraçar. Te... Lascia-me parlare. Ah, Tony, como va, filho? Filho, você me saiu melhor que a encomenda. E como você conseguiu sair da fortaleza, Tony? Depois eu te conto, babo. Chamo Eduardo. E quero falar com o Eduardo. Eduardo! Sou eu, Lígia. Lígia, está em casa minha. Sim, eu vim falar com o Eduardo como você tinha me pedido. Ai, que bom, meu amor, que bom. Que bom que você está bem. Tá? O Eduardo vai falar com você. Vem. Fala com meu pai. Um beijo, meu amor. Pergunta quando ele volta. Beijo, Lígia. Eu volto logo. Alô? Papá? Quando tu volta? Logo, logo, Eduardo. Eu tô terminando meu trabalho. Papá, e eu tô bom na bola. E eu fiz um golo olímpico. Beleza, Eduardo, beleza. Vamos jogar junto, hein? Filhão, me chamo Paulo. Tchau, papá. Paulo. Diga que eu mandei um abraço. Claro. Tony, Paulo. Paulo, controla a sua reação aí. Eu vou te dizer uma coisa muito séria. Disfarça. Sem que ninguém perceba, você vai tirar todo mundo da casa, da chácara. Uhum. Eu sei. Pode falar? Tem uma bomba aí dentro. Claro. Claro, tô entendendo. Eu não tenho ideia de onde tá, mas tem capacidade para explodir a casa. É um quilo de C4. Eu conheço. Eu conheço muito bem. Chama o Theo para te ajudar e procura um esquadrão especialista em bombas. Pode deixar. Pode deixar. Tony, onde você está? Eu não sei. Mas eu tô bem, eu tô seguro. Eu tô seguro, eu tô indo bem. Tira eles depressa. Tá bom. Tá bom. Um abraço. Tchau. Altro. Paulo, obrigado. Quando ele volta? Logo, logo, mamãe. De volta. Paulo, Teresa. Vamos abrir um vinho para brindar ao Tony. Ah, mas vamos aspettare o Tony para brindar junto. Ainda não é hora. Tá lá, va bene. Tony Castellamare, nosso herói bandido. Parabéns. Nos deu 1 milhão de euros. Libertou o Sérgio. Cumpriu o que foi prometido ao nosso velho capo. Gosto de você, Tony. Congratulations, Tony. Tô dentro da organização. Ainda não. Primeiro você precisa ser aprovado pelo conselho. Eu vou levá-lo na reunião. Muito bem. Antes eu vou ver meu filho. A polícia está te caçando, Tony. Ela te pega. Você é o principal suspeito da morte do senador Ari. Tua cara saiu na capa da revista, na televisão. Tá sendo caçado. Você tem que estar no bunker comigo hoje. Eu vou lá. Vai como? Você não sabe onde é? Você tem que entrar no bunker comigo. Manda me buscar. O Tucci e o Lucas vêm comigo e depois me levam pro bunker. Tchau. Tá bem, entendi. Os óculos. Nos desculpe. É a última vez. Depois que seu nome for aprovado pelo conselho, esse esconderijo será seu. Lucas, Tucci, sabe que vocês ficam bem mais bonitos no escuro? Senhores. O senhor é o meu padrino.
chácara Castellammare, ok? Tá, o Renato está chegando. Eu aviso pra ele. Ok. O esquadrão antibomba saindo pra chácara. Théo, tudo fecha, tudo faz sentido. Puseram uma bomba na chácara do Tony pra obrigar ele a tirar o Serjão do hospital. Eu vou lá. Antes, você tem que contar tudo pro Renato. É a sua obrigação, Théo. Tudo o quê? Como tudo o quê? O Tony estava encarregado de tirar o Serjão do hospital. Tava lá no vídeo do palácio. Fala baixo, Marília. Théo, você tem que contar tudo pro Renato. Eu preciso falar com o Tony. Eu não quero passar na sua frente, Théo. Pessoal, quem tirou o Serjão do hospital fez um serviço de mestre. Não deixaram uma pista, um fiapo, nada. E o cara ainda saiu com uma arma na mão. Tô ferrado, tô acabado. É a segunda vez que eles tiram o Serjão daquele hospital. Eu tenho um assunto urgente pra resolver, depois a gente conversa, Renato. Você me mandou pro Rio enquanto eles armavam a fuga do Sérgio. Mandei? Eu mandei? Eu não mando mais em você. Você assumiu meu lugar, o delegado, o responsável pela operação. Tchau, Renato. Agora que tá tudo ferrado, você vai puxar o carro, Théo. Peraí, Renato, calma, tá? Não engrossa. Faz tempo que eu tô te falando que o Théo tem como te ajudar. Onde é que você vai? Peraí, tira a mão, Renato. Théo, se acalma. Me solta, Feliz. Mano, esfria a cabeça. Você não tá raciocinando direito. Onde é que você vai? Théo tá indo desarmar uma bomba na chácara do Tony Castellammare. Do Tony? Peraí, botaram uma bomba na chácara do Tony? Peraí, como assim? Como assim? Botaram uma bomba na chácara do Tony ao mesmo tempo que levaram o Serjão do hospital? O Théo, o que você tá me escondendo? Renato. Nada? Foi o Tony, Felício. Foi o Tony. Só liga as coisas, a bomba, com o Serjão. Eu já saquei, Renato. Eu vou prender o Tony Castellammare. Calma. Théo. Marília. Fala o que você sabe. Eu já falei, Renato. Falei tudo que eu sabia.